Amigos do meu Rio Grande, meu bom dia, meu abraço, meu carinho a você que nos assiste num rancho de beira de estrada, num apartamento, no fundo de uma fazenda. Mil graças pelo teu carinho. Hoje, dia 8, quase no final do ano, quase no Natal, 8 de dezembro, dia da família, dia de Nossa Senhora da Conceição, dia da justiça, em nome dos nossos patrocinadores da Dotto Veículos, onde tem o melhor carro, o melhor... Eu sou do tempo do alto, né, Che? Da Acrosul, que tem uma tinta própria, uma empresa séria. Da Moca, artigos regionais, bota, bombacha. Da Silk, fortalecendo a sua imagem. Da FO Produções, na capital das missões. Estamos chegando de mate novo, com muita alegria, para, junto com vocês de casa, fazer o programa mais gaúcho da televisão brasileira. E o convidado de hoje é de nome em quantia. Depois nós vamos falar da trajetória desses moços. Esses moços que mesclaram, muitas vezes valorizaram a música do Rio Grande, cantando com artistas nacionais como Jean Giovanni, Frank Aguiar. Moços que têm a marca do Rio Grande divulgada pelo Brasil. Tô falando deles, do Tchê. Tchê Guri, meu compadre. Senhores, me dão licença, eu gosto de tiro de laço. Gosto de ouvir acordeona e gosto do cimbronaço. Eu sou do sistema antigo que pega o firme o compasso e ataca as éguas, Salvador, que tá chegando. Movido a gaita, soia! O gauchão tá na vaneira, hoje o bicho vai pegar. Vai faltar força na gaita e espaço pra dançar. As prendinhas tão sabendo, eu não danço pra mais de mês. Pode ir fazendo fila, fica esperando a vez. Bem cheiroso e endinheirado, hoje eu tô sorrindo à toa. O gaiteiro não se entrega, capricha só nas bem boa. Cheio de dançador, mas vamos se respeitar. Só eu conheço o segredo pra moça da chacoalha. Segura, morena, que eu tô no pedaço. Segura, morena, que eu tô no pedaço. Se tiver namoro, tem beijo e abraço. Se fica no escuro, eu tô nos amassos. Sou gauchão, movido a gaitaço. Ataca as éguas, tiguri! Eu sou louco por vaneira, não desfaço de ninguém. Mas se eu fiquei famoso, na verdade eu danço bem. Resmungo e cara de nojo é coisa que eu não conheço. Elogio e simpatia, tá tudo bem, eu mereço. A guria vem pro baile, bem faceira e perfumada. Mas se não dança comigo, a noite não vale nada. Largo, toma, pego a outra, cada qual mais fandangueira. Tranque, joga o xara, o tchê guri tá na vaneira. Segura, morena, que eu tô no pedaço. Segura, morena, que eu tô no pedaço. Se tiver namoro, tem beijo e abraço. Se fica no escuro, eu tô nos amasso. Sou gauchão, movido a gaitaço. Sou gaúcho.
que vamos pra lá e vamos que vamos pra cá. Vamos que vamos pra lá e vamos que vamos pra cá. Vamos que vamos pra lá e vamos que vamos pra cá. Bom dia, prazer estar aqui contigo, tomando esse mate louco de especial. Estamos lidando com mate gaúcho aí, chegamos. Quero, antes de nós prosear, parabenizá-los pelo trabalho maravilhoso. Hoje chamam de banda, né, companheiro? Eu sou do tempo do conjunto. Ah, nós somos, né? Conjunto regional. É. Mas parabéns pelos músicos, pelos companheiros. O Zé Leandro, um cantor como poucos. E cantar todo mundo canta, agora são poucos cantores que se destacam, que tem essa estampa, principalmente do baile, né? Eu sempre digo, é uma meia dúzia que... E o Zé Leandro tá nessa meia dúzia que despontou no mercado da música gaúcha aí. Como é que tá a estrada, companheiro? Olha, graças a Deus, Vomir, nós estamos vivendo um momento muito bonito da nossa carreira. Estamos lançando o 16º CD, é o terceiro DVD da nossa carreira. Esse trabalho nós fomos gravar em Luiz Eduardo Magalhães, no oeste da Bahia, no maior CTG do mundo, Sinuel dos Gerais. Fizemos um fandango gaúcho para aquela baianada gauchesca lá. E graças a Deus está dando um resultado muito bonito. O resultado de vídeo ficou como nós esperávamos. E como tu falaste do Zé Leandro, nos honra muito ter o Zé conosco, dentro da nossa família. Ele que no ano passado veio trabalhar com a gente. E a gente sabe do valor e do respeito que o Zé Leandro merece, né? E nos honra muito ter essa voz, ele tá se destacando aí em todos os eventos do Tcheguri, e a gente fica muito feliz com o trabalho dele também. Quero parabenizá-los, me ligou um amigo meu da Bahia, disse, tá chegando o tal de Tcheguri aqui, rapaz, é ônibus e carreta, né? Que bom que vocês conseguiram viabilizar financeiramente, que Exato. Se torna muito difícil, e gravar, mostrar, porque na verdade... CTG comandado por gaúchos, mas que agregam mineiros, paulistas, baianos, pernambucanos, enfim, pessoas que lá vivem e que cultivam a nossa tradição. Eu acho que nós vamos cantar mais uma, porque nós vamos ter tempo para projetar. Depois nós vamos falar dessa trajetória de vocês, dessa integração. São 23 anos de sucesso, de música, de alegria. Uma gurizada simples. Como é bom quando tu faz a tua carreira sem se preocupar com a dos outros. Como é bom quando as pessoas têm ética no mercado. Eu nunca vi o Tcheguri falar mal de ninguém. Eu nunca vi o Tcheguri dizer por causa, não, fulano toca por 10, faz por 3 que eu toco. Então parabéns pra vocês. É assim não que pode ser diferente, né, homem? Não pode ser diferente. Acho que devemos ser respeitados e respeitar. Vamos cantar mais uma, Zé? Vamos abrir o peito aí, música... Desse nosso novo DVD, vamos trazer pro pessoal de casa conhecer aí. Bem arreglado! Isso aí, Rio Grande, velho! É o Tcheguri!
meu companheiro. Eu sou cria do passado e trago hoje nas veias de rastordeira e pacata, mas que jamais cabresteia. Da tradição não me aparto, mas gosto das novidades e sigo domando potro nas folgas da faculdade. A mesma mão do teclado do novo computador, som do bocal e das rédeas, do laço e do maniador. As gurias são bem lindo, alguma até se apavora quando eu apeio na praça de tirador e de espora. Sei o segredo das luas, pro pingo serei enfrenado. Me orgulho quando apresento um potro bem arreglado. Uso a ciência dos livros e a faculdade me alcança, mesclado com a experiência que o campo deixa de herança. Quero marcar o meu tempo e tudo que ele me soma. A estrada só me interessa, dom pingo da minha doma. Me gusta ser arreglado como os cavalos que ensilho. A vida nunca é o bastante pra quem não anda nos trilhos. Seja rodeio crioulo, nas festas ou CTG, eu mostro a pátria que eu tenho, timbrada pra quem me vê. Me vou piochado pra aula, um tento atando os cadernos. Eu sou o próprio Rio Grande, cruzando o mundo moderno. Seja rodeio crioulo, nas festas ou CTG, eu mostro a pátria que eu tenho. Puxado pra aula, um tento atando os cadernos. Eu sou o próprio Rio Grande, cruzando o mundo moderno. O segredo das ruas, pro pingo ser enfrenado. Me orgulho quando apresento um potro bem arreglado. Uso a ciência dos livros que a faculdade me alcança, mesclado com a experiência que o campo deixa de herança. Quero marcar o meu tempo e tudo que ele me soma. A estrada só me interessa, dom pingo da minha doma. Me gusta ser arreglado como os cavalos que ensilho. A vida nunca é o bastante pra quem não anda nos trilhos. Seja rodeio crioulo, nas festas ou CTG, eu mostro a pátria que eu tenho, timbrada pra quem me vê. E vou piochado pra aula, um tento atando os cadernos. Eu sou o próprio Rio Grande, cruzando o mundo moderno. Seja rodeio crioulo, nas festas ou CTG, eu mostro a pátria que eu tenho, timbrada pra quem me vê. Me vou piochado pra aula, um tento atando os cadernos. Eu sou o próprio Rio Grande, cruzando o mundo. Eu sou o próprio Rio Grande cruzando o mundo moderno. Mas eu aqui já havia prometido que não ia mais tocar nesse assunto, porque televisão é assim, para fazer música gaúcha é uma dificuldade, para te preservar a cultura. Qualquer porcaria vale mais que música gaúcha. O espaço é curtíssimo e difícil. E quando tu tens algum comentário, tem algum problema para criticar, sempre tem um. Para ajudar nunca aparece. Então é o seguinte, meu companheiro. A internet, eu vi ouvindo essa música e falando, os caras entendem mal aqui quando eu falo. Eu quero dizer que a internet, ela traz muitas coisas boas,
mas muitos prejuízos. A gente vê a pedofilia, fulano se matou porque foi posto na internet. Se não for bem usado, é uma arma terrível, perigosa, difícil. Se as pessoas que estão atrás do computador não tiver um pouco de juízo, a tal de internet é um crime. E uma canção linda que fala, é preciso, por exemplo, eu não quero que meus filhos não entrem na internet, que meus filhos não estudem, não se formem, mas há que haver respeito com aqueles antepassados, que sovam um tento, que trançam um laço, que puxam o queixo de um bagual, que ajeitam de baixo, que cangam a junta de boi e lavram. Com essa gente, há que haver respeito, assim como devemos respeitar a era moderna e valorizar, porque faz parte da vida de cada um de nós. Agora, vamos cultivar os antepassados. De quem é essa canção, Chico? É do Rodrigo Bauer. Do Piero Heleno. Piero Heleno. Esse Rodriguinho tem escrevido bastante, né, Chico? Já. Esse dia ele escreveu uma canção pro Mano Lima, lá, linda também. Parabéns, Rodrigo, pelo teu estilo de escrever. Que música linda. Fazia bastante tempo que eu não vi uma música tão gaúcha e tão atual. Essa música foi um achado, né, Lê? Verdade. Na escolha do repertório. E casualmente encaixou com a atualidade de hoje, né? Hoje nós temos aqui o Leozinho aqui, que é um guri que faz faculdade e laça, que é uma beleza, monta cavalo lá de Palmares do Sul e retrata a nossa realidade, né? Ele não vai pilchado pra aula, é. De vez em quando, senão as gurias grudam nele. Mas é o legítimo, se morasse perto da faculdade, iria de a cavalo. Meu amigo Léo Mal de Cordiona, numa pampiana velha gaúcha, de salta, vou tirar os bolsos. Vou fazer um convite pra ti. Nós gravamos uns colegas músicos, Alma do Pampa, esses dias. Vamos no comercial, vamos assistir uma deles e depois voltamos para cantar? Vamos lá, vamos assistir os amigos. O comercial, companheiro, é curto que nem coice de porco e tapa de anão. Então não sai daí, animal, velho. Nós já voltamos. Amigos do meu Rio Grande, velho gaúcho, quer comprar uma bombacha, um chapéu, um pala, apelo pro pingo, vestido pra prenda, é na Moca, em Canoas. São 35 anos de bom atendimento ao povo gaúcho, respeito e credibilidade. Esta eu assino embaixo, Moca Artigos Regionais. O endereço e o telefone tá aí. Ataca, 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 água, Fabiano! Oia! Este ronco do Mi Maior de Gavetão, autêntico, criado pelo saudoso Inácio Cardoso, estamos chegando no teu rancho para dar buenos dias, te trazer um abraço fraternal, a ti que nos assiste num rancho de beira de estrada, num palacete no fundão de uma fazenda ou num apartamento. Mil graças pelo teu carinho, pela tua audiência, é tu que nos faz a maior audiência das manhãs de domingo da música gaúcha. Isso nos engrandece, nos envaidece. Um beijo no teu coração, a ti e a tua família. Risca esta gaita, gaiteiro, e deixa o povo sorrir. E este é o alma do pampa que há tempo estava por vir. Um conjunto fandangueiro da cidade de Broxir. Ataca, ataca, Zé Gua Salvador. Deixa eu dar uma bombada. Você me manda um bilhete aqui, gente. Azar. Tem quanto tempo que eu dá uma bombada. Amigos, em nome dos nossos apoiadores, mil graças pelo teu carinho, pela tua audiência. Em nome da Moca Artigos Regionais. Em nome da Silk, fortalecendo a tua, a minha, a sua imagem, dos nossos novos parceiros, companheiros, da Doutor Veículos, e lógico, da Acrosul, nosso abraço, nosso carinho, obrigado. Palácio de Uxuco, esses moços vão cantar e depois nós prosemos, companheiro velho. Alma do Pampa, meu compadre, vamos embora nas cordeiras. Neste rancho onde um minuano beija a quincha de capim,
Tem uma história de mim em cada traste guardado. Quem passa ao longo da estrada, onde andou com um olhar torto, sabe aqui que sem conforto mora um chucro desalmado. Eu vivo aqui intocado, que nem um bicho matreiro, é o que diz algum poeiro. Quem não me conhece bem, quem falar mal do meu mundo, pouco sabe a meu respeito, pois o cadre onde eu me deito deita minha alma também. Não me aparto nem a laço do meu viver galponeiro, pois um taura missioneiro não carece muito luxo. É bem modesto meu rancho, retratando pouco lucro, mas é um palácio de um chucro que se orgulha em ser gaúcho. Há tantos que têm riqueza que sobra pro desperdício, sustentando o luxo e vício de um viver sem serventia. Vem conhecer o abraço de um amigo de verdade, passam mais necessidade, taureando a vida vazia. Enquanto isso eu acordo, olhando o mundo de frente, não conheço muita gente deste fundão esquecido. Mas se alguém der o de casa, eu não trato por carancho, pois quem chegar no meu rancho é sempre bem recebido. Não me aparto nem a laço do meu viver galponeiro, pois um taura missioneiro não carece muito luxo. É bem modesto meu rancho, retratando pouco lucro, mas é um palácio de um chucro que se orgulha em ser gaúcho. É verdade, Valmir. Qualquer galpão de costaneira é um palácio para um índio campeiro. Não me aparto nem a laço do meu viver galponeiro, pois um taura missioneiro não carece muito luxo. É bem modesto meu rancho, retratando pouco lucro, mas é um palácio de um chucro que se orgulha em ser gaúcho. É bem assim que diz o nosso amigo Dionísio Costa, compadre velho. E o balanço das cordas do Sandango do Rio Grande com a Amado Pampa é mais ou menos desse jeito assim. Às vezes vocês de casa podem pensar, o Volmiro tá triste, não. Eu, quando as pessoas cantam, eu fico analisando a música. E essa música, meu amigo Fabiano, me fez lembrar de um tio meu, saudoso, o tio Zé, que morava numa tapera, no meu primeiro DVD até tem ele. E não tinha luz elétrica, ele buscava água num poço de balde e era feliz em quantia. Então essa é a verdadeira música gaúcha. A música gaúcha, ela pode, tem que falar de cavalo, de mulher, mas ela tem que falar do colono, do homem rural, esse que mora num catre, na beira de uma estrada. Parabéns, meu amigo Leonardo. Bom dia. Bom dia, Volmir. Muito obrigado pelo convite do teu programa, também da Gravadora Vertical, e estamos muito felizes em estarmos aqui fazendo o nosso terceiro CD, lançamento da Gravadora Vertical. CD novo, conjunto bom, fandangueiro, as gaitas conversando. Apresenta a moçada aí para nós. Comecemos lá, então, da esquerda para a direita, o guitarreiro Daniel Gribler, nascido lá no Montenegro, morador lá do meu Brochira agora, intruso. Viziel Mota, também do Montenegro, do interior ali, de um fundo da grota, pertinho do Sobrado. O Chico na bateria, Brochê Ensinato, perdeu o umbigo ali na minha terra. Gaiteiro Lucas, também Brochê Ensinato. E o Giovanni, também veio lá de Montenegro, mas todos
moro lá no Brochiro, bem pertinho de Porto Alegre, 80 quilômetros, Vale do Rio Caí. Mas a Brochiro, velho, quero dizer que para nós, pros meus companheiros de estrada, pro Grupo Bandeirantes, é um prazer receber vocês. Se os amigos quiserem contratar o Alma do Pampa, como é que faz? Tocar fandango, animar por esse Brasil afora. É, tem os telefones, mas eu acho que o mais prático, Valmir, é o site do Alma do Pampa, www.almadopampa.com, ou liga 51 92 81 89 80, ou 3697 1270, que é o nosso escritório lá em Brochiro. Tu sabe quando tu falou www, pra nós resumir, que temos um telefone muito curto, esse mesmo meu tio, uma vez botaram ele apresentar um programa de rádio, e ele atracou quando lançaram a internet essa. www, Rádio Venâncio Soares. Você acha que aqui é 15 quilos de boi gordo, que é um arroba, e o dono da rádio ligou e disse: Zé, o senhor tá louco? Não é www, é www. Mas pivica, rapaz. Se eu aprendi no colégio que é www, por que vocês modernos querem mudar as coisas? É. Enquanto tu falou no teu rancho, eu me lembrei do meu amigo Bugre. O Bugre é meu vizinho, tem um galpão velho de dois pisos. E tu sabe que o Bugre é daqueles que gosta de acolher os amigos, os que não bebem, que nem eu, aqueles que bebem umas canhas. Ele fez um monte de quarto em cima aí, tu chega lá e dá definição. Esse aqui é pros borrachos, esse aqui é pros artistas, esse aqui é pra mim posar. Então, coisa gaúcha o galpão do Bugre. Olha aí, ó. Quando é que... Aqui me deram um bilhete, leia brava. Isso aqui deve ter cara de Dionísio também. É, yeah, nós tivemos a felicidade de trazer no nosso terceiro CD grandes compositores, né, grandes escritores da música gaúcha, como João Alberto Preto, Pedro Neves tem participação, Emerson Dutra, o Oscar Soares tem participação, Dionísio Costa, grande Didi, que fez essa música Palácio de um Chucro, que retrata a simplicidade do povo gaúcho, e a gente está muito feliz com esse trabalho aí, que apareceu aí no início do ano de 2013. Parabéns a você, saúde, sucesso. Peleia brava, meu compadre, depois nós voltamos para se despedir. Senhores, me dão licença, que o laço velho se destampa. Me criei a moda antiga entre relincho, peleia e guampa, e peleia brava é com a alma do pampa. O galo canta e me acorda de madrugada, e a matungada já está esperando por mim. E na confiança mesclada com teimosia, a rebeldia de um ventenada é o fim. Aqui no campo a pegada é sempre feia, nem bem clareia e eu já me encontro na lida. Bichotinhoso que dá pulo campo afora, risco na espora e lá no lombo aposta a vida. Quando um beiçudo sapateia na mangueira, é igual a poeira em redemoinho na tormenta. Arquei o lombo, parece que o céu delaba, peleia brava que são índio taura aguenta. Quando um beiçudo sapateia na mangueira, é igual a poeira em redemoinho na tormenta. Arquei o lombo, parece que o céu desaba, peleia brava que são índio taura aguenta. O meu destino eu que desenha mangaço, sei o que faço, grito e berro não me assusta. Pois cara feia jamais me dê da corsoa, se
se a briga é boa, eu pago quanto ela custa. Fim de semana eu campei um divertimento. Eu também. De pala ao vento e a velena repartida. E algum surungo me sumo na polvadeira. E é na maneira que esqueço os tombos da vida. Quando um beiçudo sapateia na mangueira, é igual a poeira em redemoinho na tormenta. Arquei o lombo, parece que o céu desaba. Peleia brava, que só um índio taura aguenta. Quando um beiçudo sapateia na mangueira, é igual a poeira em redemoinho na tormenta. Arquei o lombo, parece que o céu desaba. Peleia brava, que só um índio taura aguenta. Quando um beiçudo sapateia na mangueira, é igual a poeira em redemoinho na tormenta. Arquei o lombo, parece que o céu desaba. Peleia brava, que só um índio taura aguenta. Quando um beiçudo sapateia na mangueira, é igual a poeira em redemoinho na tormenta. Arquei o lombo, parece que o céu desaba. Peleia brava, que só um índio taura aguenta. Quando um beiçudo sapateia na mangueira. Oh, oh! Meu amigo Leonardo, eu quero agradecer a visita de vocês. Ter deixado à disposição o microfone para que te despeça dos telespectadores e dizer que para quem toca música gaúcha de qualidade que nem vocês, certamente eu não sou um peão do Rio Grande, sou um parceiro daqueles que trabalham comigo, mas sempre vai ter um espaço aonde eu estiver trabalhando para quem faz o que vocês fazem. Muito obrigado, Volmir, ao Grupo Bandeirantes. Essa oportunidade, esse espaço é muito necessário para que a gente possa levar o conhecimento do povo gaúcho, a cultura do Rio Grande e a música gaúcha, que cada vez tem crescido mais, a gente tem notado isso nos fandangos por onde a gente passa. Hoje os fandangos de CTG têm se tornado uma casa de cultura e uma casa cheia de público. Isso nos dá uma satisfação muito grande. E se a gente não tem a oportunidade de mostrar, fica ao relento, fica sem esperança, sem expectativa. Então, muito obrigado, Valmir. Deus abençoe teu programa, você, que a gente possa, pelos cantos do Rio Grande, pelos ranchos do Rio Grande, levar a música do Rio Grande como você faz, como tantos outros grandes artistas do nosso Rio Grande fazem. Muito obrigado. E nós vamos, novamente, como fazíamos há um ano, dois atrás, de levar o programa nas feiras, nos rodeios. Nós temos hoje alguns parceiros, temos dois escritórios bem montados, e certamente vamos chamar os amigos. E lá no teu prefeito, lá do Brochiro, também viu. Grande Romeu Bauer, que já vai daqui intimando ele. É, seu Romeu, leva nós aí, Dino, mostrando a tua cidade, o teu município, deu uma projeada contigo e gravamos de novo o Alba do Pampa, rapaz. Vamos fazer um balanção de cordona para chamar o comercial? O que acha aí? Isso aqui não tem, é ao vivo. É aí, fandango bom, gaiteiro, pode ser? Se vocês quiserem aí, balança a cordona do comercial, é curto, que nem coice de porco e tapa de anão, companheiro. A sala cheia e o fandango é do bom. Tem um lote de prendas lá no canto do galpão. E a peonada sapateia e corcoveia. E não se enleia quando tem animação. Seja na serra, na fronteira ou na campanha, se o gaiteiro é do bom e garante animação. Vai levantando a poeira na sala inteira. Mas foi galete porqueira, é assim no meu rincão. Eu também vou a noite inteira pela sala. Arrasto pala varrendo a poeira do chão. Sou caborteiro e me criei pelas canhadas e as madrugadas que me alegram o coração.
Eu também vou a noite inteira pela sala, arrasto o pala varrendo a poeira do chão. Sou caporteiro e me criei pelas canhadas e as madrugadas que me alegram o coração. Se o fandango é bom, eu vou dançar. Se o fandango é bom, vou até o dia clarear. Se o fandango é bom, eu vou dançar. Se o fandango é bom, vou até o dia clarear. E se o fandango é bom e tu quiser ver o restante dessa música, é quando eles voltarem de novo, meu compadre. Oh, olha! Amigos do meu Rio Grande, velho gaúcho, estou até com a lata de tinta embaixo do braço. Oi, Iga, quer deixar o teu galpão, a tua casa, linda barbaridade? Cruza na Crosul. A Crosul tem as melhores tintas do Rio Grande, velho bagual. A Crosul e New Tintas, colorindo imaginações. Ataca as éguas, Salvador, quer seu assino embaixo. Oi, Iga! Tô eu aqui, deixa eu largar esse porongo aqui, senão eu não consigo ler esse bilhete, tá louco? Sonho. Quero mandar um abraço para o seu Aldo e a dona Vilma, que são os pais do Donha, essa joinha que trabalha com nós aí, tio. Um abraço aos pais dele. Quero mandar um abraço grande pro meu amigo Jorge Garcia, que é irmão do Edson, lá de Porto Batista. Jorge, um abraço para ti. Obrigado pelo carinho, pela forma carinhosa que vocês nos abordaram na rua, se referenciando ao nosso programa. Mandar um abraço ao Marco de Ávila, esposa, lá da fronteira velha gaúcha. Mandar um abraço grande a todos vocês. E ao meu amigo Jair. Eu nunca sei o sobrenome do Jair, nunca sei pronunciar, se é da casa, das. Então é isso aí mesmo, né? O Jair, que é um irmão de maçonaria do Fabiano, um companheiraço, um desses, dessas pessoas que tu vê no sorriso dele, na transparência dele, que ele é ético e gosta do trabalho gaúcho. Às vezes que vou nos eventos, lá está ele me agradecendo. Então, Jair, um abraço a ti e a tua família. E que Deus esteja sempre no teu lar, ao teu lado e com teus amigos. Este é o programa gaúcho, meu compadre. Esse é o programa do baile, da cordiona. Esse é um programa feito para nossa gente, para o nosso povo. Desde aquele da faculdade que, como é que é o versinho, que bota um tentinho nos cadernos e... Até aquele que capina lá fora e capa um porco, né? Se na lua certa. E quero dizer para os amigos, por falar em lua, tudo que vai embaixo do céu você planta na minguante. Mas tem uns amigos meus que gostam muito da lua de mel, né, chefe? Ah, seja lá o que Deus quiser, companheiro. Ataca, Salvador, velho. Senhores, me dão licença, um sentimento vem à tona. Eu gosto de carne gorda, mesmo que o doutor não queira, e tomo mate de cambona. E tá chegando aí, Fandangueirona! Que coisa linda, um fandango de campanha, cheiro de perfume e canha, recendendo pelas brechas. Caiteiro veio, palmo de língua pra fora, chama o teclado na espora e a baixaria retrecha. E na puxada do fole o peão sacode, cada um faz o que pode, dança do jeito que vai. Esfrega, esfrega, peito, barriga e coxa, que se a bombacha tá frouxa, até assim. Eu quero ver esse fandango pegar fogo, porque nesse jogo eu só entro pra ganhar. Mete pata, gruda em cima, pede embaixo, nem que história vai me encaixar, onde eu vou me arrebentar. Eu quero ver esse fandango pegar fogo, porque nesse jogo eu só entro pra ganhar. Mete pata, gruda em cima, pede embaixo, nem que história vai me encaixar, onde eu vou me arrebentar. É desse jeito o fandango do Tchê Guri, meu galo. Daqui um pouco nós vamos trazer a cordeira do meu amigo Pingo. Os anúncios e alardes, faladores, decumadres, cartazes pelos bolichos. Vambro, fandango, comerciantes, fazendeiros, agricultores, campeiros, guionadas com seus cambichos. E na puxada do fole, o baile sacode, cada um faz o que pode, dança do jeito que vai. Esfrega, esfrega, peito, barriga e coxa, que se a bomba já tá frouxa, até a cirurgia cai. Eu quero ver esse fandango pegar fogo, porque nesse jogo eu só entro pra ganhar. Mete pata,
tudo em cima, aperta embaixo, ninguém estoura o barulho e cacho, onde eu vou me arrebentar. Eu quero ver esse fandango pegar fogo, porque nesse jogo eu só entro pra ganhar. Me pipata, gruda em cima, aperta embaixo, ninguém estoura o barulho e cacho, onde eu vou me arrebentar. Vou beber mais um mate pra suar mais um pouquinho, companheiro. Carga fogo, comenta nos anúncios e alardes falatórios, decumadas, cartazes pelos bulichos. Compro fandango, comerciantes, fazendeiros, agricultores, campeiros, pionadas com seus cambichos. Na puxada do fole o baile sacode, cada um faz o que pode, dança do jeito que vai. Esfrega, estreia, peito, barriga e coxa, que se a bomba já tá frouxa, até a cirula cai. Eu quero ver esse fandango pegar fogo, porque nesse jogo eu só entro pra ganhar. Mestre pata, gruda em cima, aperta embaixo, nem que estoura, vai me encaixar, onde eu vou me arrebentar. Eu quero ver esse fandango pega fogo, porque nesse jogo eu só indo pra ganhar. Mestre pata, gruda em cima, vai ter embaixo, nem que estoura, vai me encaixar, eu vou me arrebentar. Eu quero ver esse fandango pega fogo, porque nesse jogo eu só indo pra ganhar. Mestre pata, gruda em cima, vai ter embaixo, nem que estoura, vai me encaixar, eu vou me arrebentar. Esse fandango pega fogo, porque nesse jogo eu só indo pra ganhar. Mestre pata, gruda em cima, aperta embaixo, nem que estoura, vai me encaixar, onde eu vou me arrebentar. Sobrou uma distorção velha de guitarra aí valendo, gente. Por que não faz uma pedaleira moderna, né, gente? É bom. Ah, Rio Grande, velho. Isso é um progresso, meu companheiro. É a garrafa térmica. A gente tem que aceitar o progresso, né? Não precisamos, né, achar que o progresso tá errado. Agora também não precisamos deturpar a cultura. Vamos de acordo, né? Então, a guitarra é necessário pra pegada do baile, pra tudo. Aí, Rio Grande. Pessoal? Companheiro. Eu quero saber que a gente aqui, esses dias eu estava fazendo uma pergunta para um companheiro, ele me perguntou assim, isso te preocupa? Eu digo, não, nada me preocupa. Até porque eu saí lá do brejo, né? Já lidei com tudo que foi ruim, já fui mordido de cobra, já posei pela rua algumas vezes, nunca fiz coisa errada, superei tudo e estou aqui bem faceiro. Eu sei que vocês, como todo mundo que tem sucesso, sofrem algumas críticas e alguns elogios. Como é que foi essa... Vocês cantaram muitas vezes com o Jean Giovanni, com o Frank Aguiar. Eu quero te dizer desde já que se salutaram. Eu sou contra os secretários, os prefeitos, os municípios que vão lá e botam 300 mil numa dupla sertaneja e não botam 5 ou 10 num gaúcho para ajudar. Dentro da proporção, tem que ajudar. Agora, quando nós podemos trazer os companheiros do centro do país e fazer com que isso nos dê retorno, nós tirarmos um pouco de proveito dentro dos limites, com respeito deles, é bom. Como é que foi essa trajetória de vocês? Trazendo o Frank Aguiar, o Jean Giovanni. Sabe, Romero, que sempre é muito bom tu agregar tua marca a marcas conhecidas, né? E a gente sempre teve essa vontade também de levar a música do Rio Grande do Sul para fora do nosso estado, para fora do sul do Brasil. E essa era a forma que nós achávamos em poder expandir mais o público e tudo mais. Nós gravamos com o grupo Roupa Nova, nós gravamos, né, como tu falaste, com o Frank, com o Jean Giovanni, com o Marlon e o Maico. Nós gravamos um CD inteiro no estúdio do Roupa Nova, no Rio de Janeiro. Sempre buscando isso, buscando mostrar para as pessoas a música que a gente faz aqui no sul. Isso para nós foi sempre muito bom, né? Hoje, claro, nós crescemos também, nós envelhecemos junto com a nossa música, né? Então a gente já tem outras ambições. Mas na época, sempre foi muito importante para nós levar a nossa música a um número maior de público possível. E agregando a nossa marca a esses artistas, sempre a gente conseguiu. Eu estava te falando antes fora do ar que o Frank Aguiar nos levou para cantar, para nós nos apresentarmos no CTN, no Centro de Tradições Nordestinas em São Paulo. Numa noite fraca de público, nós tocamos para 14 mil pessoas. Uma noite fraca, não tinha grandes artistas, e o Tia Guri se apresentou para 14 mil pessoas. Tocamos de bota, bombacha, lança no pescoço, as gaitas do Tia Guri. Fomos
reverenciados pelo povo nordestino e nós ficamos muito felizes, né? Ficamos chateados uma vez que nós viemos para o Rio Grande do Sul, trouxemos o programa da Regina Casé, que na época era o Central da Periferia, e ela queria mostrar aos jovens do Rio Grande do Sul o que se fazia dentro do CTG, e a produção queria trazer o Frank Aguiar para se apresentar dentro do CTG, e o CTG não deixou. Então nós levamos um tapa de luva de pelego, de pelica, né? Na hora, porque nós havíamos nos apresentado no CTN, fomos muito bem recebidos, e aqui dentro da nossa casa a gente não pôde trazer um nordestino para se apresentar, acabamos perdendo uma mídia nacional para nossa música, né? Na época perdemos aquele programa, não quiseram fazer porque a pauta era essa. Então essas coisas que aconteceram na nossa carreira, que hoje nós já superamos, sempre somos muito bem recebidos nos lugares por onde passamos, porque fizemos uma música séria, fizemos a nossa verdade. Sempre que o Tcheguri sobe no palco, é com o maior carinho, com o maior respeito ao nosso público, aquelas pessoas que vão nos ver, vão ver. Elas poderiam ou ficar em casa ou ir a outro show, a outro baile, e escolhem o nosso baile para ir, eles merecem sempre 100% do nosso trabalho, 100% do nosso respeito. Agregar a marca é o que nós fizemos aqui, meu amigo Fabiano, Vinícius. Agregamos a nossa marca parceiros. Eu faz 11 anos que carrego a marca da Nacional Gás. E nós hoje temos grandes parceiros, como a Doutro Veículo, como a Moca mesmo, que há 35 anos vende produtos regionais, um atendimento de luxo à cultura gaúcha. Enfim, a Acrosul, a FO Produções, os nossos parceiros. Parabéns a vocês. Sempre tive a minha visão bem formada, respeito muito, sou a favor do movimento organizado. Nos visitando um casal chucro de hospitaleiro, seu Alberto e dona Carmen vale mais do que o dinheiro. Ele é do Cristo Redentor, cartão postal brasileiro. É uma coisa que me puxa, ela é uma linda gaúcha, os dois do Rio de Janeiro. Ah, ah. Tá bom, meu sanfoneiro? Quando falaste antes, comentava da sanfona, dessa integração. Parabéns aos nordestinos. Parabéns à família do Luiz Gonzaga, à família do Dominguinhos, a Elba Ramalho. O nordestino ama sua terra, o nordestino valoriza como ninguém. E sempre fui muito fã, até fiz uma bandeira que diz assim, ó: sou brasileiro de alma e de coração, gosto de churrasco gordo, de cachaça e chimarrão. No sul eu danço, no sul eu como churrasco e bebo canha com limão. Se eu vou pro norte e nordeste já muda a situação. Me lembro aí o refrão diz assim: gosto da gaita do Albino Manique e a sanfona do Gonzagão. Parabéns aos amigos do Rio de Janeiro, uma terra que nos recebe maravilhosamente bem. O Rio é uma cidade linda, o qual eu tenho um carinho grande, já tive no Desgarrados. Nós temos que ir no comercial, já prosseguimos e depois voltamos para encerrar. Mas eu sou obrigado a agradecer aos patrocinadores, agradecer a Nacional Gás, energia que faz parte da nossa vida, da tua, da minha. Adoto veículos onde tem seriedade e competência. Quando tu vai comprar um carro, companheiro, não faça bobagem. Vai em quem tem seriedade, em quem respeita o consumidor, em quem vai ter medo de um produto e te dar garantias. E lá na Adoto tu acha, esse dia tinha até um carro do gaúcho lá, o tal de Porsche, esse, né, gente? Eu achei que aquilo era bem baratinho, pois cabe só duas pessoas, né, gente? Achei que isso aí deve ser uns 10 filhos, esse troquinho, né, gente? Vai andar só dois, né, tia? Eu tenho uma rural que cabe 12, deu 13 dentro pra pescar. E aí, desenvolve, não. Dá para comprar umas 18, 30, 40 rural da sua. Agradecer a Acrosul, a Acrosul que tem uma tinta maravilhosa, que vocês viram o comercial. Agradecer a Moca. Agradecer a Silk, a FO Produções, do meu amigo Fábio, essa produtora sensacional na capital das Missões, levando a diversidade, a cultura, a música do sul do país. Meu amigo Zé Leandro, vamos no comercial? Vamos chamar o comercial e depois nós queremos cantar mais aí no teu programa, né? Dá os telefones. Isso, depois nós vamos dar os telefones de arreio, inclusive. Então o comercial é curto, que nem coisa de porco.
e tapa de anão, companheira. Doutor Veículos. Novos e seminovos, automóveis, motocicletas, jet skis, financiamento facilitado. Venha conhecer a Doutor Veículos. Aqui você faz o seu caminho. Amigos da minha Pampa Verde e Amarela, leve na tua cidade o nosso programa, o nosso espetáculo musical. Aniversário, casamento, festa campeira, rodeio. Tu que organiza a festa é com a gente, meu compadre. Palco, som, luz, conjunto de baile e muito mais. Tudo que tu procura, tu encontra aqui. Ata casa com a Salvador! Estamos de volta, meu companheiro velho, um mate velho, um suador. Meu amigo Zé Leandro, que canta bonito em quantia. Como é que nós fizemos para contratar o Tchê Guri? Para contratar o Tchê Guri é fácil, é só acessar o site www.tcheguri.com.br, www.tcheguri.com.br, e lá os contatos estão todos lá. É. Tudo que tiver de telefone, onde encontrar o Tchê Guri, é fácil, é só acessar o site. E é claro que nós também estamos no Facebook, facebook.com/Tchê Guri. Inclusive, depois, o pessoal quiser que assistir o programa, pode conferir as fotos aí, que já vão estar lá, com certeza. E outra coisa, tu que não viu todo o Tchê Guri, a partir de amanhã já está no nosso Face, no nosso site, o programa. Os amigos assistiram pelo Brasil lá fora aí, Tchê. Isso é o progresso. Depois que o Fabiano e o Vinícius vieram pra cá, o troço andou, xe. Agora pensa que é chato de aturar esses loucos, xe. Eles incomodam, xe. Às 6 horas da manhã eles me ligam. Você não vai te atrasar? Olha, se eu vou me atrasar, rapaz. Olha, tá louco? Só o que faltava, né, xe? É verdade. Meu amigo Lê, um beijo no coração de vocês. Amém. Obrigado pela visita. O microfone é teu, fico à disposição para te despedir dos companheiros aí do telespectador. Tivomir, só tenho a agradecer a produção aí pelo carinho, a ti em especial pelo carinho e pelo respeito que tu sempre tem com o nosso trabalho. É sempre uma honra poder voltar aqui no teu galpão, poder cantar nossas canções. Mais um lançamento do Tchê Guri que a gente traz em primeira mão aí para ti. Os amigos que quiserem adquirir esse trabalho, através do nosso site também podem lá adquirir. www.tcheguri é o lançamento Tchê Guri ao vivo no maior CTG do mundo. E a gente se vê por aí, gurizada, nos fandangos do Rio Grande. Aí, parabéns ao Tchê Guri. DVD lindo. Vê se vocês dão pra mim, né? Vocês agora pegaram essa mania. Você ah, é a dona dos DVD e leva pra casa. O Vinícius tava falando que tava uma discografia gigantesca já em casa, não tem mais onde botar CD. Tchê, isso aí chegou, mudou o troço, né? É os postes que faz os cachorros, não é mais os cachorros. Fazer o quê? Cada um tem os amigos que merece. Sou muito grato ao meu amigo Rodrigo, que faz o som. Muito grato ao Jorge, essa figura ímpar, esse companheiro arrojado. E muito grato aos meus companheiros, ao Fabiano, ao Vinícius, ao meu amigo Fábio, a todos aqueles que fazem parte da nossa família e fazem o sucesso desse programa. Amigos de casa, um abraço gaúcho, fraternal, saúde, amor, prosperidade. E que o patrão velho celestial, o arquiteto maior do universo, nos dê força, nos dê saúde, para que nós possamos, domingo que vem, estar aqui de mate novo, com a alegria de sempre, com o respeito de sempre a cada um de vocês, falando da pátria, de gauchismo e de sentimento, desde aquele do piercing, do tênis, que mora num apartamento, ao homem velho rural, lá num fundo de campo, que capina uma horta e que capa um touro na lua certa. Um abraço gaúcho deste cantador do Rio Grande. Senhores, me dão licença que para cantar eu nasci. E audiência igual a nossa, te juro que ainda não vi. E é vocês de casa que admirar, aprendi. E até domingo que vem, fica com vocês o Tchê Guri! É hoje que eu vou me atracar num bailezinho, daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho, daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho, daqueles da moda louca pra dançar agarradinho.
É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. Fiz um esquenta lá no palco de um maneco, tomei 5 ou 6 caneco daquela pinga barbada. Enchi os bolsos de amendoim e de hortelã, que é pra chegar preparado pra grudar na mulher. Fiz um esquenta lá no palco de um maneco, tomei 5 ou 6 caneco daquela pinga barbada. Enchi os bolsos de amendoim e de hortelã, que é pra chegar preparado pra grudar na mulher. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. Tu sabe que isso é um problema sério. Quando a perna direita vai muito pra frente e a mão muito pro recadinho, o pingo para o baile. Para. Chega a dar uma coceira, né? No pé. E é hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. Esse grupo bem faceiro é mamado, já depois de tanto trago que tomei com a gurizada. E a vergonha também eu deixo pra lá, me atraco de uma maneira me esfregando sem parar. Eu sigo louco, bem parceiro, é mamado, já depois de tanto trago que tomei com a gurizada. E a vergonha também eu deixo pra lá, me atraco de uma maneira me esfregando sem parar. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. E é hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. Eu sigo louco, bem faceiro e mamado, já depois de tanto trago que tomei com a gurizada. E a vergonha também eu deixo pra lá, me atraco numa maneira me esfregando sem parar. Esse louco bem parceiro é mamado, já depois de tanto trago que tomei com a gurizada. E a vergonha também eu deixo pra lá, me atraco de uma maneira me esfregando sem parar. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho. É hoje que eu vou me atracar num bailezinho daqueles da moda louca pra dançar agarradinho.